na parceria de parceiras e da Wanda Space Games. Eu vou jogando agora Manchester United Liverpool pela UEFA Europa League. Tá aí o estádio Old Trafford, onde recebe o Liverpool da Europa League. O Liverpool ganhou de 2-0 lá no Anfield, lá em Liverpool, contra o Manchester United. Agora o Manchester United tem que reverter aqui em casa, tem que dar o troco. Vamos deixar um baita de campo aí. Tá aí. Já aqui aquele pouquinho. Todos os craques aí da Disturbed também. Vamos lá. A escalação do Manchester United. Na tela. Diria no gol. Diria no gol. McNair. Smalley. Evans. Orojo. Lide. Rooney. Mamata. Fellaini. Van Persie. Falcão. Esse aqui é do Manchester. Que entra em campo contra o Liverpool. Acho que passa o Liverpool na tela. Minolé no gol. Ken. Skrill. Sacou. IB. Menmeio. Anderson. Anderson. Allen. Moreno. Markovic. Felipe Coutinho. E Denisord. Esse é o do Liverpool. É Europa League. Pra vocês aqui no Space Games. A bola aqui na casa agora do Red Devils. Do Manchester United. Tá aí o Wayne Rooney, o capitão do time, o craque do time, o artilheiro. Vai rolar a bola. Vai rolar, está valendo. Começa o jogo. Manchester United Liverpool. É o Europa League, é o Europa League. O Manchester United precisa de 2 gols. Se quiser passar para a próxima fase. É um jogo muito complicado com o Manchester, né? É uma tarefa muito complicada. Mas o Manchester tem time. Vem Manchester, tenta jogar, vem Manchester, vai tentando, vem pra cima do Manchester. Tenta jogar, vem Manchester, não consegue vir. É até um para o Manchester, entrar pro Liverpool. Entrar pro Liverpool. E vem, tirou na frente do Manchester. Ele bateu, chutou, vem Manchester, ele bateu, chutou. Toca a música! Gol! É! Do Manchester United. Seu direito. Manchester United já abre o placar aqui. No Old Trafford. Na casa dos sonhos. É isso aí, Manchester United. Teatro dos sonhos. O Manchester United abre o placar. E agora o jogo, complica para o Liverpool. O Manchester vai para cima de qualquer jeito. O Manchester precisa de 2 gols. Se quiser continuar na Europa League. E é falta pro Liverpool. Vem bola na área, vem Liverpool. Felipe Coutinho na cobrança. Felipe Coutinho cobrou. Pelo padrão de Sturridge, terceiro de bom. Se não conseguir. Vem De Gea no rebote. De Gea toca a bola com facilidade. Toca o McNair. McNair tocou de volta. Toca o time do Manchester. Vem Manchester. Dominou, grande jogada, vem Manchester, posição legal, lá vem Manchester, dominou. Tocou, sacou, quer dizer, sacou não, Van Persie, Van Persie tentou o drible de volta. Conseguiu, tirou bem a saga do time do Liverpool. E sacou, tentou, não conseguiu, tira a saga com o Rooney. Lá não, né? Tira o Rooney, lá vem o time com o Allen. Vem Allen, vem o Gales Allen. Vem Allen, dominou, pra Dan Sturridge. Pra Henderson. Felipe Coutinho passou. E passou de volta e lá vem o time. Do Liverpool dominou, bateu, chutou. Pra fora. Escanteio para o Liverpool. Desviou na zaga do Manchester United. Cruzamento bola na área. Afasta de qualquer jeito time do Manchester. E lá vem Liverpool. Vem Liverpool, começa a pressionar o jogo. Lá vem Liverpool, dominou. Vem Liverpool com Allen. Allen dominou. Lá vem Allen, dominou. Grande jogada, dominou, tocou de volta. Tá bem, grande jogada, tocou, dominou, grande jogada, bateu, chutou. Espalma, De Gea. De Gea vai salvando o time do Manchester United. Ei, Wayne Rooney. Não é assim, Wayne Rooney. Lá vem Felipe Coutinho. Dominou, tocou, bateu na zaga, bateu de volta. Toca a música. Gol. Liverpool!
É de Felipe Coutinho, camisa 10. Empata o jogo aqui no Teatro dos Sonhos. Tudo igual aqui e agora eu faço com inglês na Meferoping. Manchester United 1, Liverpool 1. É isso aí, o jogaço. Já vem Manchester United, toca a bola, vem Manchester. Evans tocou a bola. Manchester. E vem Manchester, entende pra cima, não conseguiu pegar a bola. E lá vem Moreno dominou, Victor Moreno. Victor Moreno tocou pra quem? Lá vem, tocou pra Victor Moreno de volta. E lá vem Moreno, grande jogada para o Felipe Coutinho dominou, limpou, né? Tocou, lá vem Felipe Coutinho. Tentando a jogada, lá vem cruzamento banalha, DG, não fica com ela. E o contra-ataque para o Manchester. Van Persie, tá aí, Robin Van Persie dominou, grande jogada, lá vem, tentou a jogada com o Garcia. Chamei a zaga do time do Liverpool, bola do Manchester. Lá vem Manchester, dominou. Pô, prendeu, Fellaini, tocou, grande jogada. E vem Manchester, tenta pra cima, não consegue. Botou a bola ainda, tira a zaga do Liverpool. E lá vem B, perdeu a bola, e lá vem Van Persie, dominou Van Persie. Tenta o cruzamento, Van Persie cruzou, bonito, lá vem bola na área, bateu, chutou. Atravessão. Grande jogada do Manchester. E vem Manchester com Fellaini tentou rebote, cara do Liverpool. E lá vem Liverpool, vem Felipe Coutinho, no contra-ataque aí, Felipe Coutinho tocou para Allen. Allen de volta para Felipe Coutinho. E lá vem Felipe Coutinho, dominou, limpou Felipe Coutinho, lá levanta todo mundo com meio que é pela defesa. Topa Allen de volta para Felipe Coutinho. É o craque do time, vem Felipe Coutinho, dominou, driblou. Limpou, lá vem Felipe Coutinho, tenta jogar da time da Nave do Manchester. Acho que eu tenho ido para o Liverpool bater. Lá vem Liverpool, vem Henderson, cruzamento bola na área e stop. Tirou a zaga do Liverpool e lá vem Manchester. E lá vem Liverpool bateu, tira a zaga do Manchester. E lá vem Manchester United, contra-ataque agora, vem Manchester rápido, time do Manchester. Van Persie vai dominando, Van Persie de gol. Van Persie tocou, tentou toque ali em profundidade no golzinho. Final do primeiro tempo aqui, no Teatro dos Sonhos aqui em Manchester. O placar está 1-1 por enquanto, né? Vai ferrar um pouquinho só com Space Games. Vai rolar a mão no segundo tempo. A saída agora do Liverpool. Tá rolando, começa. Começa agora a saída do Liverpool. E tá bem, time do Liverpool. Vai dominando o Moreno. O Moreno dominou. Perdeu a bola. Voltou Fellaini. Que isso? Falta. Oh, meu Deus do céu. É falta para o Liverpool bater. E lá vem Liverpool, vem cobrança. Como bonito, tocou para Allen, lá vem Allen. Allen dominou, Neberry Allen. O Allen dominou, ele pô, tira a zaga com uma mata. E o contra-ataque agora do Manchester United. Vem Manchester com foco para ser foco, Garcia dominou, ele pô, grande jogada. Lá vem o time do Manchester United, cortou, grande jogada, tentando. Corte de volta, não conseguiu. Tinha na zaga do Liverpool, lá vem Markovic, quem sabe marcar muito bem. Markovic dominou, piada bosta. Dominou, toda bem. Evans, consegue ganhar, vem Markovic. Markovic vai levando todo mundo e lá vem o time do Liverpool, cruzamento. Vamos lá, gente. Mais de procura, uma jogada, tocou com a Romata. Romata de volta pra Blind. Vem Blind, domina, vem Blind, vai com ela, vem Blind. Blind na velocidade, tocou de volta, lá vem o time do Manchester United. Dominou, limpou, grande jogada, vem Manchester. Dominou, limpou, lá vem Van Persie, dominou, vem Van Persie. Vai Van Persie com bela, tirar a zaga do Liverpool. E vem Manchester de novo, Manchester com especial no jogo, vem Manchester. Tentou dentro do final e tirou. Lá vem Liverpool, Markovic. Markovic rápido, Markovic não pode deixar livre. Vem Markovic, dominou. Markovic de novo, vem Markovic com ela, Markovic. Dominou, limpou, Markovic, vai com ele, Markovic tentando nada. E lá vem Manchester United, caiu ali nos dois, ali no chão, foi bosta o time do Manchester. Segue o jogo e lá vem tentando tirar nada. E vem o time do Liverpool de novo, vem Liverpool. E perdeu a bola, e lá vem Manchester United, roubou a bola, Romata conseguiu. E lá vem Henderson dominou, parou, prendeu. Com IB dominou, lá vem cruzamento banal. Casado do Manchester United.
E vem Manchester. Vem Manchester contra atacou. Do meu parceiro, domingo e pro meu parceiro. Tocou grande jogada e vem Manchester. Grande jogada e tentou toque. Profundidade, não conseguiu. Cheguei em casa do Liverpool. E vem Manchester de novo. Manchester começa a pressionar o jogo. Dominou. Fellaini parou. Prendeu. Fellaini tocou de volta para o Rooney. Wayne. Rooney grande jogada para McNair. McNair dedou drible e caiu no chão. É falta para o Manchester United. O jogo é bom, é vai falar para a League. Muda o time do Manchester do Liverpool e tá lá no lugar de Allen. De Barry Allen. E lá vem o Wayne Rooney na cobrança, bola na área que sobe e tira a zaga. O Wayne é a zaga do time do Liverpool. E lá vem o Liverpool, vem o Liverpool para o Felipe Coutinho. Felipe Coutinho na velocidade, vem o Felipe Coutinho para o apoio do Sturridge. Dani Sturridge tem passe, não conseguiu. Tira a zaga, vem o Hugo. Novo domínio, grande jogada com o Marcos Rojo, tocou para o próximo perto do domínio, limpou, caiu, é foda. É foda para o Manchester. Muda o time do Liverpool de novo, entra Cybercovid, entra Mario Balotelli. Muda o time do Liverpool. Entra Balotelli, time, tá vindo Manchester, tenta jogada. E para fugir, não conseguiu. Tá vindo de novo, vem Manchester. E lá vem Manchester correndo, Rooney, Rooney, Rooney. Tocou em profundidade, grande jogada, tentou o passe. Errou o passe, a vida de Sturridge. Daniel Sturridge vai com a vida de Sturridge, dominou na vida de Sturridge. Grande jogada, vida de Sturridge, tentando jogada, tira a zaga. Falta. Faça falta pro Liverpool, então o Silvio está roubando muito pro Liverpool. Cruz da Rei, lançamento, não conseguiu, tocou curto, com o Victor Moreno. Lá vem Moreno, vem com o Victor Moreno, tentando cair no chão, agora amarelo. E agora amarelo. Saiu amarelinho aí pro time do Manchester. McNair tomou amarelo. Foi entrada muito violenta do McNair. Vem cruzamento bola na área. Tocou de passe de volta. Grande jogada do Liverpool. Tenta jogada time, né? Falta de gol. Até quando, meu juiz? É falta pro Liverpool. Tomou amarelo agora. Ai meu Deus, sou amarelo, agora não vem para cima. Vem bola na área de novo. O Manchester está todo pressionado, Manchester. O Liverpool joga muito, cobrança perfeita. Tentando, conseguiu, passou perto. E vai acabar, escanteio ainda. Nossa, mano, até quando? Escanteio pro Liverpool, vem embora na área. Não. Que isso? Vai, ele jogou para frente essa bola. Anda de qualquer jeito. E lá vem Liverpool. Tenta jogada, derrubou o passe da meio time. E lá vem o time do Manchester Liverpool. Tenta jogada, não conseguiu ir. Vem Liverpool, vem Manchester. Vem Manchester com ela, não tem tempo começada. Fim de papo. Aqui no Teatro dos Sonhos, aqui em Manchester. No caso dele, no Manchester United. 1-1, o Manchester United tá eliminado da UEFA Europa League. E enquanto o Liverpool continua na Europa League. É isso aí galera, se você gostou não deixe de dar seu like, também não deixe de se inscrever também no canal, não deixe de curtir a página do Facebook, não deixe também de seguir Twitter. E também não deixe de comentar sobre o vídeo, o que você achou desse jogaço aqui da Europa League. É isso aí galera, Space Games é o melhor time, é o seu. Falou!